foi um grande prazer, o avião é fantástico, vai ser muito bom, muito importante na nossa operação, é extremamente económico, foi uma das coisas que saltou à vista, foi a economia que o avião tem e, portanto, foi um prazer, é um grande prazer voar neste avião. É um Airbus, com todas as coisas boas, mas ainda melhorado, é um Neo. Desde o delivery do avião por parte da Airbus até finalizarmos a pintura com as cores da TAP, foi um processo moroso, mas felizmente foi um processo bem sucedido e é com muito orgulho que temos aqui o avião hoje aqui em Lisboa. Que é o início da renovação da frota da TAP, é um avião novo, novos reatores, bem mais eficientes e tudo leva a uma nova evolução, nova aprendizagem e fazendo um grande progresso na manutenção da aeronáutica em Portugal. Nós equipámos esta nova frota TAP com uma série de novos equipamentos, novas tecnologias, que para além do avião vai trazer também um grande salto em termos de operação para todos os pilotos da TAP. Vai ser um grande desafio em termos técnicos para nós, pilotos, vai ser uma oportunidade de evolução e, portanto, para a TAP é um salto, a TAP já teve na sua história grandes saltos tecnológicos, nós hoje estamos a viver um destes grandes momentos na TAP.